falando aqui essa pequena gata. Hoje eu vou estar trazendo o primeiro vídeo de Subai Surf. Então vamos lá. Vamos ver se eu bato o recorde, que eu já bati muitas vezes. Quando ele iniciou... Nada. Deixa pra lá. Quê? Que isso? Que merda é essa? Eu baixei o nome do celular que ele faz muito bom e eu não gosto. Eu simplesmente não gosto. Quase que eu morro. Putz, que eu tinha que falar que eu morro? Que merda. Opa, desculpe pelo nome. Não sei se vocês enxergam bem. Que pra mim no meu celular. No meu celular eu não enxergo bem na tela. Fica meio, parece embaçado. Eu não sei, eu acho que pra vocês tá bem colorido. Entendeu? Stop. Alguma coisa com stop? Ou é um stop? Eu não gosto de ir ali, porque às vezes eu me tranco e morro. Entendeu? Opa! Stop, falta o P. Deus do céu, tá difícil de segurar. Meu, tá difícil de segurar um celular. É que eu tô usando as duas mãos pra gravar pra vocês. Que eu não consegui instalar um móvel nesse aqui. E não achei também, né? E daí fica ruim. O negócio fica ruim. Eu adoro pular quando tem essas pontezinhas. Meu. Então foi isso. Um vídeo rapidinho, galera. Fui.